Sejam bem-vindos a mais um vídeo de react de vídeos de terror em 360 graus. E hoje eu vou reagir ao personagem do Rainbow Friends, o Azul Babão, invadindo a minha casa na vida real. Bora lá comigo, olha ele aí, velho. Olha o famoso o Azul Babão invadindo a minha residência. Lembrando que eu consigo controlar tudo nesse vídeo, ele é super interativo. Mano, ele acendeu a luz. Como assim? Como que o cara ia invadir a minha casa e ia acender a luz? O que, que ele vai fazer? Vai lavar a louça? Ó, ó a baba dele ali, ó. Ó a baba dele do Azul Babão, mano. Ó, dá pra olhar por tudo. Mas eu quero ficar olhando pra ele, porque eu quero ver o que, que ele vai fazer da minha casa. Será que ele vai tomar um banho? Vai escovar o dente? Quebrou o vidro. Aí começou a fazer a patifaria, né, meu amigão? Aí você brincou comigo, né, cara? Por que você foi quebrar o espelho na minha casa? Olha, tem presentes. E aí, Azul Babão? Lembrando que neste vídeo eu sou uma câmera de segurança. Subiu. Olha lá. Roubou o presente e tá se sumindo. Oh, cara, meu presente de Natal? Sorte que as câmeras de segurança gravaram tudo. Próximo vídeo 360 de terror. Não esqueça, deixa o like, se inscreva no canal. Bora bater a meta de 2 mil likes e se inscreva no canal para continuar acompanhando esses vídeos de 360. Agora, o personagem do Rainbow Friends vai me perseguir. Foi lá. Então agora eu deixei de ser uma câmera para ser uma pessoa se escondendo. Eu tô dentro do armário, olha isso. Tô dentro do armário. Ai, ele me viu. Eu não acredito nisso que ele me viu. Não, ele não me viu, não. Nossa, cheguei a arrepiar, cara. Pelo amor de Deus, mano. Por que que você vai sair? Fica dentro do... Ó, o armário que eu tava. Fica dentro do armário, mano. O carinha Azul Babão é muito bom. Olha lá, me viu. Me lasquei. Agora você corre, mano. Agora... Mas que lugar besta que você foi se esconder, mano. Olha lá, passou. Corre. Bem de fininho. Ele tá louco, ele sabe que tem alguém se escondendo dele. Ai, ai, ai. Ai, ai. Ah, ele apareceu do nada. Vamos voltar aqui, porque ele apareceu do nada, mano. Cadê? Ó. E me viu. Ai, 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 ai. Eliminado pelo Azul Babão. Você é o Rainbow Friends. Caraca, agora eu sou o Rainbow Friends. Que legal. Agora eu sou um Azul Babão, né? Olha, eu sou ele mesmo. Dá pra ver até dentro do corpo dele. Rapaz, e agora? Pega, pega, vai, vai, vai pra cima. Pega o carinha do Roblox. Porque lembrando que o Rainbow Friends é um jogo do Roblox que tá fazendo muito sucesso. Olha a cadeira de roda. Será que eu tô em algum tipo de hospital? Pegou. Come. Isso aí, mano. Eliminado. E agora eu continuo a minha caçada. Olha lá! O cara tava escondido dentro da caixa. E... Mano, sabe o que isso aqui parece? Parece o mapa daquela... Daquele joguinho da vovozinha. Olha, aquele joguinho da vovozinha de celular. Bem parecido. Olha ali. Como que você vai se esconder de mim, meu amigão? Como que você vai se esconder de mim, meu amigão? Eliminado. Antes de continuar, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Bora bater meta de 2 mil likes e comentar a nossa palavra secreta. Comente aqui embaixo nos comentários Azul Babão. Comente muito, porque se tiver muitos comentários, eu continuo com essa série 360. Muitos comentários e muitos likes. Mais de 2 mil likes, porque agora eu vou perseguir o Azul Babão. Porque eu sou o carinha... Ah, vai lá, pega ele. Porque agora eu sou o carinha do Pop Playtime. Ih, mano, ele tá me encarando. Levou na cabeça. Você que corra, amigão. Você que corra, porque eu sou muito mais forte que você. Mas ele corre igual um besta. Levou, errei. Acerta na cabeça dele. O Azul Babão corre feito um besta, cara. E entrou onde? Será que ele vai sair ali? Não, se lascou. Não tem pra onde ir. Vai lutar? Levou.
levou um empurrão e caiu no chão. Vídeos curtos, mas muito maneirões. Agora eu acho que eu vou entrar na casa do Azubabão, mano. Será que é isso? Ah, ele tá vendo televisão também? Ih, Azubabão, tá vendo TV, amigão? Ih, rapaz. Ele mora no meio da floresta. Pô, cara, mas você vai entrar, você vai morrer. Vai entrar na casa do Azubabão mesmo? Ah, ele dormiu. Onde que eu tô indo? Olha, a geladeira dele é boa, hein? Ó, a geladeira, duas portas, fogãozão bom. Então, o Azubabão mora na floresta. Mas o que eu quero fazer? Será que eu vou roubar o presente? Aqui, ó, sabe? Ah, não é o presente. É o dado, cara. De babão. Bem de babão. Olha lá. O verde. O monstro verde. O que o monstro verde tá fazendo? Levei. Me ferrei. Próximo vídeo, Azubabão na montanha-russa. Caraca, os caras não tem mais o que inventar. Deixa eu dar uma olhada. É, ó. E Azubabão, você tá mesmo na montanha-russa, cara? Olha aqui, que legal. Olha o Azubabão gigantesco. E aí, Azubabão gigantesco? Uia. O monstro verde? Sai fora, monstro verde! Ah, eu roubei o dado dele, velho. Por isso que ele tá bravo. Ele tá é louco, cara. Ai, ele subiu na montanha-russa! Ah, não, subiu não, mas ele tá destruindo a montanha-russa. Nossa, achei que eu ia levar um soco dele. Nossa, mano. Lascou. Quebrou a montanha-russa. Não, soltou e vai direto... na cara do Azubabão. Próximo vídeo, 360 graus. Agora eu saio do Azubabão e vou para o monstro laranja, que é outro monstro do Rainbow Friends. Foi lá. Olha isso. Olha que bonitinho. Olha o zoinho dele. Olha isso, cara. Parece uma lagartixa, mano. Ah, o carinha tá escondido ali. Ah, ele não viu. Ah, que dó, mano, o carinha tá escondido. Mas o monstro laranja, ó, dá pra dar zoom dele. Olha o zoinho dele. Ih, monstro laranja. Que medo, hein. O carinha podia ter saído correndo, cara. Ó, dá pra mexer por tudo, olhar por tudo. Ele tá procurando um morador pra atacar e eliminar. Ó, que escondido aqui. Ó, o amigão ali, ó. E vai achar. Não tem como esconder do monstro laranja. Ih, conseguiu esconder. Você é cego, amigo? Com um zóio gigantesco desse, você é cego? Tamanho do zóio dele? Ele vai achar, com certeza. Quer ver que não vai achar? Aí saíram correndo, conseguiram escapar. Monstro laranja, seu bestão. Você deixou os caras escapar, velho? Oxi, escaparam tudo. E para finalizar este vídeo, surpresa de um Minion gigante destruindo a cidade. Bora ver o que, que esse Minion do Azubabão pro Minion gigante. Isso mesmo. Olha, e Minion bombado, hein? Olha que bombadão, que forte que ele é. Vai acabar com a cidade, né, Minion? E suas câmeras de segurança da cidade. Nossa, vi um caça para destruir ele, ó. Nunca vi um Minion bombado desse jeito, mano. Olha isso. Cadê ele? Olha lá, correndo por tudo. Caraca, ele tem uns 100 andares de tamanho, mano. Ele é maior que o maior prédio da cidade. Minion gigante. Olha, diminuindo ele. Olha lá. Virou um bestinha de um pequenininho. Galera, seguinte. Espero que você tenha gostado de mais um vídeo de React 360 de terror. Eu gostei demais, que pena que os vídeos são bem curtos, mas dá pra assustar muito, cara. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, comente a nossa palavra secreta que eu falei no meio do vídeo. E esse daqui foi escolhido como o vídeo mais assustador, cara. Esse daqui que a gente tá escondido no armário dentro da casa do Azubabão. Por que que eu ia estar escondido no armário dentro da casa do Azubabão, mano? Não faz sentido nenhum. Ó, e ele tem uma baba radioativa, né? Azulzona mesmo, cara. Se morder com essa babona,
me deixa até doente de tanta baba que tem. Muito, mas muito bom mesmo. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Vai aparecer ali, ó. Muito obrigado por assistirem, aquele abraço, valeu e... tchau!